Ecos no Coração da Terra é o romance de estreia de Rafael Azevedo, jovem autor brasileiro nascido no Pará em 1989. Ele vive e estuda em Belém. E este Ecos no Coração da Terra trata uma história de decadência. Os Vilas Boas, família de oligarcas da Amazónia, caem em ruína e não apenas financeira. A ruína deixa então à mostra as feridas causadas por um passado mal resolvido e cada uma das personagens tentará resolver a crise virando-se para o interior de si próprios. O romance onde se nota também o peso da Amazónia, que funciona como uma espécie de máquina trituradora. Olá, Rafael. Oi. Olá, Nuno, tudo bem? Olá. Tudo bom? Em direto do Belém do Pará, a uns milhares de quilómetros. Há milhares de Rafael. quilômetros. Uns milhares de quilómetros, do outro lado do Atlântico. Rafael, vamos começar por falar um bocadinho do teu percurso e vamos começar até pela infância, não é? Eu li algumas coisas sobre ti, falamos, e eu sei que tu tiveste aulas de desenho, de pintura e de música. Portanto, aí um homem dos sete ofícios. Tu tiveste uma infância ocupadíssima. E em que sentido é que esta de experiências com outras artes, não é, te ajuda na escrita? Tem uma influência direta? Achas que sim? Sim, antes de responder tua pergunta, eu agradeço pelo convite. É um prazer imenso estar com você conversando sobre algo que é da nossa praia, né? Vamos dizer assim, que é literatura, livros, algo que eu realmente gosto. E só para não perder a pergunta, sim, o meu estudo na infância tem muita influência no que eu escrevo hoje. Eu demorei muito para publicar porque eu não acreditava que tinha algo consistente para ir para o mundo, né, para o público poder ler. Então, aos 10 anos eu estudei pintura, não concluí, depois eu fui estudar música no conservatório, música clássica também não concluí porque eu fui estudar literatura depois, e aí eu estou concluindo, né, vamos dizer assim. Então, continuo estudando. Mas aqueles primeiros anos foram fundamentais para tentar criar alguma coisa. Por exemplo, eu penso que escrever um romance também é como fazer uma pintura, porque ao construir uma cena, você trabalha com a luz, você trabalha com o cheiro, você trabalha com a percepção, né? Como uma espécie de nômade à procura de uma luz, de uma técnica que não se sobressaia à intuição, porque escrever para mim é construir com intuição e com técnica. E esses dois termos que eu aprendi com a música, em relação à sonoridade, múltiplas vozes, orquestra, também veio parar no Se vê livro neste como romance. isso, como uma espécie de orquestra. Cada voz isolada, ela tem uma função dentro de uma orquestra para formar o conjunto, o coro. Olha, mas pronto, nós quando olhamos para o desenho e para a pintura, é um trabalho intelectual, mas em que tu usas a mão para fazê-lo, não é? E tu tens uma curiosidade que eu te ouvi dizer, não, acho que na apresentação do teu livro, que é muito interessante, é que tu depois de acabar um livro, neste caso o teu livro de estreia, tu sentes a necessidade de passá-lo à mão, de copiar à mão para o papel, no fundo, um verdadeiro manuscrito, não é? Porque é que sentes essa necessidade? Então, eu não vou fantasiar ou dizer que é algo sublime ou tentar voltar a uma temporalidade que não existe Há mais. muitos escritores que usam isso. Isso. Eu não vou utilizar esse argumento. Eu acredito que é algo puramente. Eu posso dividir em duas etapas: biológico e algo que demanda muita atenção, porque no momento em que eu vou passar o manuscrito, construir o manuscrito, é que eu vou ter a certeza o que vai ficar ou não vai ficar. Porque o meu cérebro reage diferente quando eu estou escrevendo.
Então, eu consigo identificar muito melhor Escrevendo as à mão. palavras à mão. À Então, mão. eu escrevo no computador e escrevo fragmentos à mão. Só que quando o livro está pronto, a última fase dele, eu passo a limpo para justamente verificar com atenção redobrada o que fica e o que não fica. É algo, vamos dizer assim, uma estratégia que eu criei para ter certeza de que isso vai ser realmente significativo dentro do texto ou não. É espantoso. Eu acho que nunca na vida tentaria, mas parabéns pela coragem. Olha, vamos então falar deste livro, da história, do enredo deste livro. Fala-nos um pouco desta família Vilas Boas. Eu, a certa altura, até pensei que fosse uma família verídica que tivesse existido mesmo, mas não, é tudo ficção. Fala-nos a interação entre as personagens da mesma família, o que é que os levou à ruína. Fala-nos um bocadinho disso, sem spoilers, mas fala-nos um pouco disso. Ótimo. Então, a família Vilas Boas é uma família que se assentou numa terra rural, né, numa Amazônia extremamente rural e longe de, vamos dizer, vou aspear, né, a civilização ou da cidade. E essa família sempre viveu com grande luxo, né, a geração deles viveram à custa de escravos, à custa de terra, dominando terras. Só que chega um momento em que isso vai caindo numa decadência, numa derrocada. E essa derrocada, o instante preciso dessa derrocada, onde os filhos ficam a par da notícia de que a família precisa sair das terras porque o Estado confiscou, sendo que o Estado era o mesmo agente que negociava com essa família antes. Então, isso vai construir uma espécie de explosão interior. Então, como eles não têm mais para onde fugir, não tem mais como se apegar ao dinheiro, eles vão fugir ou para a lembrança, ou para mágoas, para dores, né, os sentimentos que não foram trabalhados interiormente, né, dentro de si. Então, como um parafuso, eles vão se escavando, vão. O romance, ele não tem saída para outros lugares, para outros territórios. Eles ficam ali circulando naquela terra até encontrarem uma espécie de saída, né, que o leitor vai descobrir quais serão essas E saídas. que tu Então eles. não vais dizer. Eu não vou dizer. Não dá, né? Olha, e dessas personagens todas, destas vozes, a palavra ecos, por exemplo, que surge no título, está ligado, de certa forma, à estrutura polifónica da obra, não é? Fala-nos desta ideia de ecos, exploras no livro, e também diz-nos qual a personagem que consideras mais importante ou que te deu mais gozo trabalhar. A ideia de ecos, ela remete à repetição. Então, alguns leitores já me deram feedback dizendo que as personagens são todas semelhantes e que ele não encontrou muita diferença. Mas numa segunda leitura, né, relendo, ele já foi conseguindo identificar a confusão já foi começando a se assentar. Então, o eco, ele remete a igualdade, né, vamos dizer assim, isso que tem uma semelhança, mas ao mesmo tempo a diferença, porque ao repetir, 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 em algum momento vai ter a diferença. Essa diferença é que vai formar a psicologia de cada um, vamos dizer, talvez a identidade de cada um. Então eles são reflexo deles próprios e ao mesmo tempo reflexo histórico ou reflexo humano, né, uma tentativa de se encontrar e esses reflexos, esses espelhos batem neles e a tentativa de refletir uma outra identidade que não a identidade passada, que vem de uma geração de família. E uma das personagens que foi bem difícil de trabalhar e que é muito significativo dentro da obra é Benjamin, aquele que está Benjamin. sentado ao direito, que vai ao lado direito do pai, né, alguma coisa assim, que tem um fundamento bíblico. Mas aqui ele vai de encontro a isso. Ele é uma espécie de filho desgarrado, vamos dizer assim, que vai tentar combater essa memória, vai tentar combater essa história de repetição,
E ele foi uma das personagens mais complexas e mais pesadas. Então, foi uma das personagens que eu me demorei mais. Como é que eu No total, poderia. tu demoraste 9 anos a escrever este livro. 9 anos Nove escrevendo o anos. livro, isso. Para tentar encontrar uma lógica, né? Porque dentro da fantasmagoria, né? Dentro dos fantasmas que se libertam de dentro deles, entra o insólito. E o insólito pensado, o insólito construído, ele vai ter um fundamento dentro da obra, que possa se inclinar às vezes para um nonsense, mas faz parte de uma assombração. Eles estão assombrados, né, com o tempo, com a novidade. Então, o que é tradicional, tudo que é novo, incomoda, né? Os leitores vão descobrir tudo isso, de certeza. Olha, Espero. vamos falar do espaço onde corre o teu livro, a tua história, que é a Amazónia. Bem, nós aqui na Europa, depois de termos destruído todas as nossas florestas durante a Revolução Industrial, estamos a tentar recuperá-las, de certa forma, olhamos para a Amazónia, como o pulmão da Terra, não é? Como o centro nevrálgico de todo o ecossistema e do clima terrestre, não é? E nós olhamos com alguma preocupação para o que se está a passar, para o desmatamento, a desfloração, os incêndios terríveis aí há um ano e qualquer coisa. E nós também olhamos para os povos da floresta, para os povos indígenas, que os portugueses ajudaram a exterminar, mas agora, 500 anos depois, olhamos com preocupação. Diz-me como é que este mundo, que existe, que está em risco. Qual é o impacto dele na tua escrita e na tua criação literária? A gente vive num período, sempre viveu um período delicado, onde no Brasil as oligarquias sempre tiveram um peso diante das decisões, né? Ou o que está acontecendo com o Brasil agora em termos de decisões, ou não, ou somente da pandemia, não somente da pandemia, mas em termos de decisões ambientais e humanas, sobretudo. Então, o dito mercado, não, o mercado não gostou disso, o mercado não gostou daquilo, que são, na verdade, os donos de terra, são os empresários, donos de frigoríficos. Então, essas pessoas, elas vêm de uma história construída dentro do país. E a ideia da conciliação com elas, que se tentou fazer um tempo atrás, falhou, porque eles nunca vão querer conciliar, nunca vão querer repartir. E a ideia do texto, de Ecos, é uma descida ao coração da tirania, entendeu? Vai de encontro, porque vamos dizer assim, é uma oportunidade para o leitor entender um pouco o coração dessa tirania que vive, que se assentou sobre a Amazônia e que também faz parte de um Brasil oligárquico que ainda perdura, né, em muitas regiões, em cidades e campos. E ali, eles, ao negociarem, eles realmente demonstram. Vamos dizer, o patriarca da família demonstra qual é realmente a intenção deles. Então, a relação do livro com os povos indígenas, eu não busquei fantasiar, eu não busquei fazer dar uma ideia de decolonização, mas é fazer um sentido contrário que está dentro da tradição do romance, tem no romance brasileiro, mas também do romance da literatura mundial. Entender um pouco o coração da tirania, entender um pouco a alma deles e como eles são capazes. E a destruição das florestas para expandir o pasto, perfurar o solo em busca de ouro, como o lucro em primeiro lugar, como um fim em si mesmo. E nesse sentido, a floresta e as pessoas que vivem nela, elas são colocadas não para segundo, terceiro, quarto ou último plano. Então, a floresta ela constitui de uma formação de vidas, tanto enquanto bioma, tanto enquanto humano. E essas vidas que vivem lá, elas necessitam da floresta em pé, né? Então, a figuração dessa floresta que é derrubada pela família enquanto construção de uma
A tentativa de expandir a sua oligarquia ou tentar fincar seu pé é interessante porque é ruído, né? Então, a ruína deles demonstra um pouco aonde a tirania, aonde tudo isso pode parar, né? Então, eu posso considerá-lo não como um livro político no sentido do termo, geral do termo, mas ele trabalha como político também. Trabalha, Como claro. uma Somos máquina de guerra. como eu costumo dizer, somos todos políticos, vivemos todos na polis, não é? Amigo, muito obrigado por teres falado connosco aí desde Belém, foi um prazer. Falaremos muitas vezes mais. E aí, quem vê, quem nos escuta, Ecos no Coração da Terra, publicado pela Cotter Editorial no Brasil, pode ser comprado nas livrarias portuguesas de França, ou se preferir na internet, ou se preferir ainda, este livro pode ser requisitado na biblioteca da Fundação Carlos Gulbenkian, em Paris. Obrigado e não se esqueça, ler é o melhor remédio.